Alguma coisa está chegando. Alguma coisa faminta por sangue. O que é? O Demogorgon! Ah, a gente tá na merda. Tá na hora de ir. Até mais. Te vejo amanhã. Boa noite, meninas. Dá um beijo na sua mãe por mim. Desaparecido, eu não sei onde ele tá. Em 99 das 100 vezes em que crianças somem, elas estão com os pais ou parentes. E quanto à outra vez? O quê? Você disse 99 das 100 vezes. E quanto à outra vez? Joyce. A outra! Gente, eu acho que a gente devia voltar. Vocês ouviram isso? Não é o Will. Tá com problemas, não tá? Nós fechamos essa área. Foi daqui que ele veio? Foi. E a menina? Ela não pode estar tão longe. Encontrem ela. Acha mesmo que foi coincidência termos encontrado ela no mesmo lugar onde o Will desapareceu? Alguma coisa tá acontecendo aqui. O que é isso? Ela sabe sobre o Will. Tem alguma forma de você alcançá-lo? Sim. Nancy! E se esse tempo todo que eu estive procurando pelo Will, eu estivesse atrás de outra criança?